E no retorno, gente, para nossa... Nossa não, né? Para casa do Toninho. Estamos passando aqui nesse pedacinho de chão. E uma plantação de café. Não sei se foi por conta do frio que escureceu desse jeito. Perdi o tucano. Eu também. E tá nessa condição aqui o café, gente, ó. Nessa situação. E aqui, felizmente, não queimou. Lá embaixo tem uma fazenda. E uma calma impressionante aqui. Consegue buscar aquela casinha lá longe? Ah, dá sim. Madalena viu uma casinha lá longe. Um pinguinho branco só. Como que a pessoa faz uma casa, Madalena, no lugar daquele e vive? Fala pra mim. Um vale, né? Pessoa quer paz, né? Olha lá a distância que tá. Tá muito longe. E eu vou gravar agora o que pra vocês aqui? Andando aqui na beira da estrada, a gente deparou com essa igrejinha aqui, ó. E o meu primo falou que há um tempo atrás vinha muita gente aqui nessa capela fazer suas orações, suas rezas, por aí vai. E teve um bom movimento. Mas com o passar dos anos, já não estão dando muito ênfase. Eu até creio que é por conta dessa pandemia. Olha lá, a Rosinha tá ali dando uma olhada. A Rosinha é igual eu, né? Curiosa. Mas é bom a gente ser assim, a gente aprende muita coisa. Ô, Rosinha, parece que queimaram roupa aí? É, né? E aqui então eu tô registrando para vocês. Tem umas cruzes ali em cima. O que tem aí dentro, Rosinha? O que tem aí dentro, você vê? Só tem essa janela aí só? E a outra aqui, ó. Mas tá fechado, não tá? Tá fechado, mas lá a Rosinha conseguiu abrir. Deixa eu ver aqui. Tem energia elétrica aqui também. Queimaram um monte de roupa ali, ó. Muito, bastante roupa. Ao invés de doar essa roupa para quem precisa, né, Rosinha? Queimaram. Bom, com certeza que tá escuro. Mas eu tenho uma lâmpada aqui na minha filmadora que deixa eu gravar lá dentro, olha lá. Um altar. Deixa eu ver aqui, tem alguns bancos. Olha só. Tem alguns bancos ali. Um fogão. Tem até um fogão aqui dentro, Rosinha. Tá bem limpinho até, viu? Tá bem limpinho. Que coisa, pessoal. Tá vendo? Como vale a pena a gente sair de casa? Saiu de casa, você tem lucro. Mais um registro que valeu a pena fazer. Toninho, dá uma chegadinha aqui que tem umas coisas boas pra você fazer ali. Você que gosta de registrar em fotografia, não perca tempo não. Vai lá. Um tucano gordo lá. Mais um registro pra vocês. E estamos seguindo viagem.